Amor, amor, vem aqui. Oi, ó, bebê. Eu tenho esse desafio aqui pra você. Ó. Se você conseguir, eu dou qualquer coisa que você quiser. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Presta atenção nas regras. Fala aí. Você tem que tirar essa argola daqui. Certo. Sem tirar os fios do meu dedo e sem cortar a linha. Consegue? Ah, não, mas também fica impossível, né? Tenta aí. Pode desenrolar a fita todo dia? Não. Não pode. Mas tem uma maneira. Ei, não pode tirar do meu dedo, não. Não? Não pode. Uau. Mas qualquer coisa eu posso pedir, então, né? Se eu conseguir. Qualquer coisa. Certeza. Certeza. Vai, homem. Tenta. Amor, como é que tu sabia? Amor!